emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Fernanda, número de corporação 20, Mó Joel Filho, Lima, seja forte e corajoso, entregue todas as suas preocupações a Deus, pois Ele cuida de vocês. Deixe a música falar mais alto que os seus problemas. Com vocês, para vocês, Colégio Estadual Francisco Pereira Franco, participação especial. Thank you.
Pereira, cadê os aplausos? Francisco Pereira Grande, maravilha, parabéns pelo trabalho.